Agora corta o bolo! Cadê a faca, por favor? Corta o bolo! Não pega, não! Corta o bolo! Olha aí, seu bolo é todo seu, pode comer o que você quiser com isso. Você pode tirar uma foto, depois. É, tira a foto. É, tira a foto. Eu tô gravando. Você tira a foto. Aê! A mãe dela é essa aqui, pra quem não conhece. Essa aqui é a mãe dela. Então corte. Mete a faca aí, sem dó e sem piedade. Esse é o povo que está aqui, ó. É. O homem do bigode. Que é a Sônia, que é lá, que é ali, a Rebeca, que é a Rebeca, que é lá, a... Não sei quem é mais não. E lá não sei também quem é não. Esqueci o nome dele. Esse aqui... Também não sabe, né? Parece o Eric, essa câmera aqui. Cadê uma foto? Cadê ele? Cortou o bolo, Alice? Olha, ele tá aqui. Tamanho gulosa assim, Alice, é? E Alice? Tamanho gulosa assim, é? Que tudo isso, hein? Tá louco, meu. Agora corta esse bolo aí, logo. Cara. Deixa ele cortar, amor. O louco deu pra Jéssica, foi? E agora? O André pede chulé.